Wesley tinha dois funcionários antes da pandemia. Aí veio o primeiro decreto, 120 dias de portas fechadas e a crise. Precisou demitir os dois e hoje ele trabalha sozinho para tentar recuperar o prejuízo. A gente fica inseguro, sem saber o que fazer, porque você produz, aí vem baixar as portas, aí você não tem como vender sua mercadoria. A ansiedade tomou conta dos lojistas da 44 desde a semana passada, com a expectativa da publicação de um novo decreto. O medo era ter que fechar as portas mais uma vez. Só que isso não vai acontecer. O documento restringe o horário de funcionamento. As lojas só poderão funcionar de quarta a sábado, das 7 da manhã às 3 da tarde. A restrição foi recebida por aqui com um certo tom de alívio. Agora esse novo decreto, graças a Deus, ele já, tipo assim, não proibiu nós de trabalhar. Já tem uma possibilidade de trabalhar. E eu creio que bom não vai ser, mas só de nós estar aqui trabalhando já é melhor. Temos conta para pagar, condomínio, aluguel, energia. Agora nós estamos tranquilos. Adriana é lojista aqui há quase 10 anos. Ela também sofreu muito com o fechamento do ano passado e até esperava uma restrição maior agora. A gente ficou com medo de fechar, né? Mas igual estipular o horário agora das 7 às 3, está melhor do que fechar. O decreto da Prefeitura de Goiânia segue recomendações do governador Ronaldo Caiado, que pediu apoio dos municípios para tentar conter o avanço do coronavírus. Representantes da 44 foram ouvidos durante a elaboração do documento. Nós vamos ter que fazer um ajuste, o pessoal chegar mais cedo um pouquinho. Vai ser bom que o transporte público não vai ser sobrecarregado nesse horário. Porém, tanto no começo da manhã quanto no final, porque sair às 3 horas da tarde, ele praticamente pega um ônibus mais tranquilo para voltar para sua casa. Então, sim, nós estamos ajustando. A gente acredita que isso é uma medida que mantém o comércio funcionando, porque essas famílias, é o ganha-pão dessas famílias. Então, vai atender ao comércio e vai atender à população. A decisão não afeta as caravanas que vêm de outras cidades do país. As mudanças passam a valer na quinta-feira e continuam enquanto durar o estado de emergência por conta da pandemia. Essa epidemia aí está meio feia, então, como se diz, esse horário de mais cedo, abrir mais cedo e fechar mais cedo também é muito bom. Está aprovado, então? Eu aprovo.